Manu Pereira Quer ter dado ver dinheiro eu derrubar ele? Jean, quer ver eu te derrubar? Quer ver eu acabar também? Quer continuar fazendo live no YouTube, Jean? Eu acabo com a renda também, mano. Agora virei mestre e acabar com a renda dos outros. E aí, vai me processar, Jean? Fala mal de mim, Jean. Pra tu ver se eu não derrubo o teu canal. Se tu nunca mais vai ganhar dinheiro fazendo live no YouTube. Jean, olha pra minha cara, meu irmão. Comigo tu não se cria, moleque. Comigo tu não se cria. Se folgar comigo, Jean. Se é pra tu, papo reto. Se folgar comigo, nunca mais tu vai ganhar dinheiro fazendo live na YouTube. Nunca mais. E sim, isso é uma ameaça e uma promessa. Jean, não foca a tua cara. Não gostei da tua atitude. Você é um bandidinho, é um falso de merda. Se folgar comigo, nunca mais tu vai ganhar dinheiro fazendo live na YouTube. Duvida de mim, Jean? Duvida? Agora pega um advogado, vai na delegacia, faz um boletim de ocorrência contra mim e me processa. Vai perder tua molezinha, moleque. Cresce pra cima de mim pra tu ver. Galera, tá aí, ó. O Brusão sabe como é que derruba os canais. Se eu soubesse, já tinha tantos canais pra derrubar. Eu tenho que aprender, galera, com o Brusão, como é que é esse processo aí. Vai ganhar Mas dinheiro tá no aí, YouTube ó. mais, mano. Deixa ele ficar de folga pro meu lado pra ver se ele. Você, nunca mais ele vai ganhar dinheiro no YouTube. Nunca mais. Pode ver que todo mundo se volta contra ele. Todo mundo se volta contra ele, mano. Todo mundo. Deixa É, ele na crescer. verdade, assim, o Brusão. A atitude dele, cara, assim, o modus operandi dele é que ele quer ser um antagonista de todas as pessoas, tá ligado? Ele quer ser meu hater, ele quer ser seu hater, ele quer ser hater do Vini, e aí ele vai fazendo o dinheiro dele, em cima de hatear os outros. Manda ele falar mal de mim. Vai lá ele falando mal de mim, Jean. Vai É, lá, o desafio Leo... você. Jean, desafio você. Vira meu hater. Vira meu hater. Vai lá e falando mal de mim aí, Jean. Desafio você. Desafio. Vai lá. Fala mal de mim aí, Jean. Comigo não tem papo reto, não. Acabo com a tua liberdade de expressão na hora. Acabo com o teu ganho financeiro. Não vai ganhar mais de um puro. Vai ficar chorando agora de novo. Eu perdi minha renda. Eu acabo logo com a renda. Eu pego logo que dói, meu irmão. Acabo logo com a renda. E foda-se. Não gostou, me processa. Tomar no cu. O Leonardo mandou 5 contas aí falando: derruba, blusão, derruba. Já tá rolando uma vaquinha já pra você derrubar o canal dele. Moleque canalha, rapa. Moleque canalha, rapa. Pior que ele é um vagabundo safado mesmo, cara. Que eu vim Canalha. aqui, nunca fiz mal nenhum pra esse cara, e ele a todo custo fica querendo me botar em cilada, cara. Esquenta com o Ranulfo, não. Lembra que o Ranulfo era assim com o Deita? E do nada o Ranulfo tomou ódio do Deita? Vai acontecer a mesma coisa. Vou mandar a ideia do que é o Jean. Jean é um pobre, fudido, preguiçoso que quer ganhar dinheiro fácil. E a forma que ele decidiu de ganhar dinheiro fácil é pagar de humilde bonzinho. Tu viu quando eu falei na cara dele, tu é falso, moleque, tu é falso. Tu viu a cara de mal, a cara de perverso, a cara de ruim. Olha o semblante dele. Volta a live lá. Volta a live e vê a hora que eu joguei na lata dele. Você é um falso. Se ele fosse uma pessoa humilde, ele ia ficar triste. Ele ia ficar cabisbaixo, ele ia querer começar a chorar. Mano, olha a cara de bandido, olha a cara de ruim. Sabe a cara daqueles assassinos de presídio? Fica assim, quando eu sair daqui vou te matar, quando eu sair daqui vou... Olha a expressão facial dele, rapaz. Olha a expressão facial dele. Esse Jean é um merda, rapaz. É por isso que todo mundo mete o malho nesse vagabundo, rapaz. Falso do caralho, manipulador, dissimulado, esse Jean, rapaz. Tomar no cu. Não, fiquei revoltado, mano. Quando ele começou a botar pilha no cara pro cara te processar e falou que ia ser tua testemunha, mano, eu fiquei revoltado, mano. Mau caráter. Querendo te prejudicar, rapaz. O Jean é um lobo, um pele de cordeiro. Sabe o que o Jean. Ele quer o que todo mundo quer, ele quer dinheiro. Eu faço live porque eu quero dinheiro. Você faz live porque quer dinheiro. Aí ele faz live porque ele quer dinheiro. Só que diferente de mim, eu não passo em cima das pessoas. Ele, se tiver que passar e pisar nas pessoas, ele... Mano, eu vi ele se oferecendo, mano. Se oferecendo pra montar um processo contra tu. Olha o caráter do merdinha, mano. Esse cara é um bosta, porra. Ô, É Ranulfo, dinheiro de receptação. queria me pagar 20 mil pra esse moleque ficar um mês aqui na minha casa.
Não quer essa bosta na minha casa. Pode ficar com o teu dinheiro. Recusa a tua proposta. Ranulfo ia me pagar 20 meses para esse moleque morar um mês aqui na minha casa. Ele ia me pagar 20 mil. O Ranulfo ia me pagar 20 mil para esse bosta, para esse mau caráter, ficar um mês morando aqui em casa fazendo live no canal dele. Recusa a tua proposta, Ranulfo. Pega teus 20 mil e guarda para tu. Nem por R$ 1 milhão eu vou assistir eu vou aceitar uma pessoa falsa, mau caráter e hipócrita, como esse dinheiro aqui em casa. Não é todo mundo fala mal desse moleque, rapaz. Porra, moleque. Cara, o moleque cuspindo no prato que comeu, cuspindo no cara que ajudou ele em troca de R$ 10 de doação, rapaz. Um cara que amanhã não vai doar mais, que vai sumir. Ingrato, ingratidão, mano. Ingratidão. Você é safado também. Tu é olho grande pra caralho. Mas eu nunca. Mas pelo menos você, eu nunca vi tu tentar prejudicar as pessoas nesse ponto. Tu queria roubar doador dos outros, isso aí também tu fez, mas foda-se. Mas não é questão de prejudicar. Agora o moleque, ele tá com processo, processa ele que eu serei tua testemunha. Ah, vai tomar no cu, rapaz. O que que tu fez de mal pro Jean querer teu mal? Fiz nada não, cara. Não fiz nada de mal contra ele. Eu divulguei ele, ajudei ele pra caralho. Aí ele começou a receber o dinheiro do Ranulfo Pereira. O Ranulfo Pereira veio aqui no meu canal se vangloriar, mandar R$ 2 e falar: olha lá o canal do Jean, quanto que eu vou mandar lá. E como esse Ranulfo Pereira, eu já tenho vídeos dele, da época da Fabi, né? Porque eu ainda era amigo da Fabi. Tinha vídeos que ela me mandou dele em cassino clandestino, dele envolvido com crime. Aí eu falei aqui, a única coisa que eu fiz de mal contra esse cara foi falar que o Ranulfo Pereira é um bandido safado, que cria várias contas no YouTube para se passar por pessoas que não é ele. Só isso que eu falei. Tá ligado? Mas não fiz mal nenhum pra esse cara. Pro cara querer me prejudicar, pro cara querer me fuder. Isso aí faz tudo por dinheiro, pô. Esse Jean aí faz tudo por dinheiro.